mostrar aqui como pegar o Auto Builder, ou o poder de constrói as coisas. Depois de concluir a missão da câmera, se você não fez, vai estar aí no comentário fixado, você vai estar aqui, você vai falar com os NPCs e vai vir nessa área aqui do mapa, nessa torre aqui. Exatamente nessa torre. Pra gente pular pra cá, o platô. Depois da gente vir pra cá, a gente vai escalar, vai subir na torre, aqui no meio. E vai voar em direção àquele buraco que eu mostrei no mapa. Exatamente aqui. Pule aqui, quando chegar no fundo, vou mostrar outro local que a gente tem que ir. Se você não veio aqui, provavelmente seu mapa vai estar apagado. Mas tem uma flor que acende aqui, uma raiz que acende logo aqui, ó, nesse meio. E a gente vai vir para baixo aqui, onde tem essas rochas. Parece rocha, mas é uma mina abandonada, logo aqui embaixo. Vem para cá. Onde tem esse círculo de pedras. É só descer da parte que a gente está para baixo. Vamos chegar aqui onde tem essas construções que parece um templo. E vamos entrar lá. Aqui a gente já vai ver a mão do poder ali. A gente vai apertar aqui e o robôzinho já vai liberar o poder pra gente. Ele vai liberar pra gente na nossa mão. Aqui a gente vai ter um desafio. A gente vai falar com esse personagem aqui. Ele é um velho conhecido nosso. Eles vão pedir pra gente construir e mostrar o poder que a gente acabou de ganhar. Eles vão falar que não é justo a gente conseguir o poder tão facilmente assim que eles estão procurando há muito tempo. Então eles se tornaram um boss, que não é difícil. E está em cima de um carro. Vou tirar uma flecha nele que ele vai cair. Bater nele, até derrotá-lo.
Depois da cena, fale com o robozinho aqui embaixo. Ele vai te liberar como se fosse um pergaminho para você gravar suas cópias. É um esquema, na verdade. E pronto, concluída a missão.